Diretor-geral Secretaria de Estado de Comunicação Social, Eliseu Isaac Fernandes Ateten, e a Tempo Barra, que se reativa a Rádio Paróquia Samenian, com a Lá Loranta é no Divertefali, comunidade Nosarani Sira e município Manufahi. Eliseu, a toque esta unha, foi namorado com o Diretor Nacional para Desenvolvimento Rádio Local, a observação da Rádio La nebenia é sede no e a Paróquia Nossa Senhora da Assunção Same mei, eh, mai observa, eh, radio, a loran Tasimane. Eh, radio nesse dia, eh, há 2015, os eh, se fundos se o governo mostra, mas depois de ir né, eh, quase faço um dia, então a oh, uh, mudança de liderança eh, para o que manufagem nia, então, eh, anuindo a doença bel, hamores eh, filvale, a atividades lá vale, então então, eh, Secretaria de comunicação social, simo eh, eh, Especial a pedido, a do mai observa, o de Haré, mais ou menos, saíram para o futuro e tatu Haré filo falo, o ativo e funciona nesse momento. Também não é uma corrente, mas o técnico gira, o técnico gira em Haré direitona, Haré, uma parte serena bem, que precisa de tudo melhor, parte serena bem, que precisa de radia imediata, o de Belé ativo, filo falo, rádio Se comes, claro, é. Faz parte da direção nacional da Rádio Comunidade e a Rádio La Lora já é uma Rádio Comunidade. Então, depois de que a técnico, se for relator, ponto, situação, rumo, itaré Rádio La saída, mas precisa do governo de apoio, o governo se esforça para ter apoio, a Rádio La Lora seja relativa e disseminar a informação base, e a base, toda base, sim. Responsável, Rádio La Padre Fernando da Silva Espera e a Tempo Bada, se como bela reativa a Rádio Referê.

sebele kari ka uh, molok taman na ini ni wati Radio La lorantasi Tasimane ezisti hatina ya rihung rua sanulu resing lima nudar no radio parokian Nian, hori fosai dutrina nian nomos halo transmisaum ba misa dominikal no misa lorong bocira hane san no natal. Ia ya tina ngeri ngurua sanulu resinsia, parokia transforma fating radio Nian bakapela, nune no halo radio la lorantasi mane la funsiona toa agora. Agustinu da Costa, ziamen.